Será que ele continua a filosofar? Precious. My precious. Não podes. Não fumes. Não, tens que te libertar do teu stress. Tem que ser. Atenção ao líbido. Olha ao líbido. Tens um recorde de 56 segundos para bater. Não. Não posso. Bom, não encontramos nada. Não, parece que mesmo que nos tivemos de estudar, se queremos passar na comida. Já estei. Ainda bem que ninguém te encontrou. Se não tiver 20, ninguém tem. Mas foi comigo. Oh! Miss Piggy! És o melhor Afonso. Pois é, cara Claire, aqui pela zona QRS vão reformar daqui aproximadamente 2 anos. 2 anos? Sim, 2 anos. Esquece! Ai! Agora é a única que está no meu.